Começar. Olá a todas e a todos, bom dia para mais um webinar para secretários de educação, equipe, secretarias. Hoje a gente tem a presença de um convidado especial, é o Jean Adriana Rogoni e o Carlos Sanches, que é o consultor do PVE, que está nos ajudando com todo esse trabalho de videoconferências para vocês. Eu vou fazer uma apresentação de cada um deles e depois eu peço para que eles possam falar umas palavrinhas. Então, em primeiro lugar, o Jean, ele é administrador e contador, especialista em gestão financeira e controladoria, auditoria, perícia, compliance, gestão de risco, palestrante, enfim, trabalha em diversos temas relacionados à gestão pública e também consultor em gestão do orçamento da educação pública. E o Carlos Sanches é mestrando em educação pela PUC Paraná, conselheiro do Conselho Estadual de Educação do Paraná e membro do Instituto Campanha Nacional pelo Direito à Educação. O Carlos foi presidente da Undime Nacional e do Conselho Nacional do Fundeb e coordenou a elaboração e desenvolvimento da plataforma Conviva Educação. Carlos e Jean, bom dia para vocês. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui podendo conversar com todos vocês e estaremos sempre à disposição da educação do Brasil. Que bom. Bom dia a todos. É um prazer grande estar aqui de novo. E hoje nós temos um tema que todos os secretários levantaram aí, né? Um tema muito importante, que é a questão dos contratos. E para isso a gente trouxe o Jean. Ele é muito experiente nessa área, presta uma série de trabalhos nesse sentido e vai nos despertar, nos trazer algumas considerações que são extremamente importantes para que a gente providencie nesse momento em cada uma das secretarias de educação e, é claro, possa evitar transtorno no futuro, Carol. Bacana. E a gente queria começar o dia de hoje com uma pergunta, né? O que a gente quer saber de vocês? Quais são os principais desafios da secretaria na aquisição de serviços e produtos, ou seja, na adequação de contratos? Então, vocês devem ter visto aí na tela de vocês a pergunta e a gente pede para vocês responderem. Tem algumas possibilidades de respostas. A gente espera que vocês respondendo, a gente possa comentar ainda sobre essas respostas de vocês no meio da nossa videoconferência. Eu acho que enquanto o Jean começa a sua fala, vocês podem ir respondendo e assim que terminarem de responder, podem acompanhar o nosso webinar. Jean. Muito bom dia a todos novamente, a todas e a todos aqueles que acabaram de chegar aí. Eu gostaria de iniciar dizendo a respeito de uma fala do próprio professor João Alegria, que ele fez na semana passada, né? Que a pandemia é um evento global, não esperado, e se alguém poderia estar preparado para isso. Será que nós estamos preparados? Será que nós temos condição? Alguém pensou na possibilidade de uma pandemia em algum momento da nossa vida? Orçamentistas públicos, compradores, advogados, gestores da educação, penso que não. Mas aí a gente lança uma pergunta, mudou tudo. E agora, o que que a gente faz? A gente faz, a gente tem que fazer. O problema está aí, a questão está aí, nós temos que resolver, nós precisamos agir de uma forma bastante rápida, bastante criativa, efetiva, claro, seguindo a legislação, para manter a educação pública, né? A educação pública municipal, que eu até acompanhei algumas discussões na semana passada, né, de alguns gestores aí a respeito principalmente da alimentação escolar, como que vai ser, como que vai manter a alimentação escolar e tudo mais. E a nossa intervenção aqui é no sentido de tecnicamente demonstrar, as viabilidades e possibilidades que nós temos agora, diante desse quadro todo aí.
Corroborando com essa questão de alguém poderia estar preparado, essa reflexão que o professor João Alegria lançou no dia 26 da semana passada, na quinta-feira, né? Nós fizemos aqui uma linha do tempo, demonstrando o avanço, né, do Covid-19. Dia 31/12 do ano passado, a China comunicou à Organização Mundial da Saúde. Em janeiro, dia 12, a China já compartilhou a sequência genética. Dia 20, o Ministério da Saúde notificou a Anvisa com relação a portos, aeroportos, fronteiras de uma forma geral e comunicou o Ministério da Agricultura de tudo isso que estava acontecendo. Também instalou o Centro de Operações, quer dizer, 20 dias após o comunicado da China para a OMS. E a OMS, no dia 26, aumenta o nível de alerta para alto com relação ao coronavírus. Dia 30/1 foi um dia bastante movimentado, a OMS declara emergência de saúde pública mundial. A Fiocruz, a Fundação Instituto Oswaldo Cruz, no Rio, recebeu um fragmento do coronavírus para análise, para teste, para capacitação naquilo que for possível. E o Planalto publicou o decreto 10.211 para reativar o grupo de emergência em saúde pública nacional e internacional, tá? Específico para o Covid. Ministério Público, dia 3/2, aumenta o nível de alerta de perigo iminente para emergência em saúde pública, portanto, um mês praticamente, um pouquinho mais de um mês depois do comunicado da China. O Planalto encaminha um projeto de lei ao Congresso Nacional, dia 4/2, um projeto de lei dizendo de como deveria ser, ou criando algumas regras mínimas de como deveria ser o combate ao novo coronavírus, e publica a lei 13.979, é publicada dia 7/2, 3 dias depois de o envio de um projeto de lei. Daí a gente já pode imaginar a importância que esse Covid-19 tem para todos nós aí. Dia 26/2, o Ministério da Saúde confirma o primeiro caso no Brasil. Dia 11/3, já em março, no mês que nós estamos aqui, a OMS declara pandemia. Dia 11/3, a presidência reconhece o estado, pede o reconhecimento do estado de calamidade, envia uma mensagem para o Congresso Nacional. Dia 17/3, o Ministério da Saúde é notificado da primeira morte. Dia 20/3, 9 dias depois, é publicado o Decreto Legislativo 6, que reconhece, para fins do artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o estado de calamidade. A gente vai citar, pontuar cada uma dessas legislações citadas. Dia 24/3, o Supremo Tribunal Federal decide que estados, Distrito Federal e municípios podem criar isolamento da forma que achar melhor em função da diversidade nacional. E dia 30/3, cá estamos nós discutindo, conversando a respeito de que ações nós podemos tomar para dar continuidade à educação pública brasileira, com base no que as legislações na Constituição Federal, supraconstitucionais, estaduais e municipais podem ajudar a gente no desenvolvimento das ações que nós já estamos pensando, já estamos articulando para manter a educação pública em funcionamento. Jean, se você me permite só um pouquinho, até aproveitando a sua linha do tempo, só para lembrar que nós temos uma pergunta, e aí as pessoas que estão chegando agora, né? Por favor, se puderem responder a pergunta, né, Carol, para que a gente possa, ainda durante este encontro de hoje, que nós estamos discutindo de contratos, contratações, ajustes nos contratos, processos licitatórios agora durante esse momento. Então, por favor, respondam a pergunta que está na tela, para que a gente possa, ainda na nossa videoconferência de hoje, trazer informações a partir do que vocês estiverem sentindo, respondendo aqui na nossa enquete. Só para lembrar, Carol, esse cronograma que o Jean faz é muito interessante, e o PVE respondeu rapidamente, né? Porque no dia 19 de março já começa
o seu plantão com as videoconferências diárias e todo esse esforço que está aqui e vai seguir, né, Carol, um bom tempo aí para frente para poder dar apoio, dar assistência técnica a todos os municípios que integram a parceria Votorantim pela Educação. Então, muito bacana. E, Carlos, só para explicar, para quem tiver sumido, quem tiver respondido a pergunta não vai aparecer mais, mas quem ainda não tiver respondido, aqui embaixo, nessa basezinha aqui do computador, tem número de participantes, aí tem um negócio escrito POLS, P-O-L-L-S. Você pode clicar ali e vai aparecer de novo o quadrinho de perguntas para vocês, só para quem ainda não respondeu. Vamos lá, Jean, obrigado. Vamos lá. Nós dissemos ali atrás do artigo 65 da Lei Complementar 101, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, e o que significa esse artigo 65, já que o estado de calamidade foi em função do artigo 65, exclusivamente por conta do artigo 65. E a gente faz essa... recorda o texto legal justamente para que não corramos o risco de achar que o estado de calamidade a gente pode começar a desenvolver ações ou fazer ações ou pensar ações de forma que, bom, se estamos no estado de calamidade, então agora nós podemos deixar a Lei 8666 para trás e começar a correr. Não é bem assim. O artigo 65, ele diz de que na ocorrência de calamidade pública reconhecida pelo Congresso Nacional, no caso da União, ou dos municípios e dos estados, né, pelas assembleias legislativas, serão suspensas contagem dos prazos aqui e as disposições estabelecidas nos artigos 23, 31 e 70 da LRF. O que significa? Artigos 23 e 71, regras para o caso da despesa com o pessoal extrapolar os 54% do executivo, 6% do legislativo. Artigo 31 da LRF, regra para o caso da dívida pública extrapolar os limites estabelecidos na própria Lei de Responsabilidade Fiscal. E aí a gente parte para resultado primário, resultado nominal do endividamento público. E o artigo 9º, continua sendo também regra para o caso da dívida pública extrapolar os seus limites. Aí. Então, todas essas regras, todos os contidos no artigo 65 fica extrapolado. Qual o reflexo da calamidade nacional, da declaração da calamidade nacional? No município, por enquanto, nenhuma. Tá? A Lei 13.979, que a gente viu agora há pouco, né? Ela foi aprovada dia 6 e publicada dia 7/2, ela diz quais são as medidas de enfrentamento da emergência de saúde pública. Olha o artigo 1º. Esta lei dispõe sobre as medidas que poderão ser adotadas para enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do Covid-19. No que isso impacta na licitação da Secretaria Municipal de Educação, na execução do contrato da Secretaria Municipal de Educação? Ainda nada. E aqui a gente faz um parêntese, porque mais adiante nessa própria lei tem um texto, uma parte, um artigo dizendo que as compras poderão ser feitas diretas, é dispensável a licitação para aquisição de bens, serviços, inclusive de engenharia, insumos, mas destinado, frisando, ao enfrentamento da emergência de saúde pública. Tá ok? Então, com relação ao transporte, ou alimentação escolar, o que, que eu preciso fazer? Nós vamos ver já já. Só frisando, a legislação aprovada até agora em nível federal não impactou na execução dos contratos de serviços, de aquisição de produtos, de engenharia em nível municipal. O que impactou é justamente a gente deixar de receber os alunos nas escolas, né? Então, em função da evolução da doença, os municípios tiveram esse impacto. E agora, qual é a nossa resposta, né? Ainda falando de uma legislação federal, o decreto número 10.277, ele já está atualizado aqui, ele só institui o comitê de crise para supervisão e monitoramento dos impactos da Covid-19.
Ele cria uma estrutura específica para analisar a evolução da Covid-19 em todo o território nacional. Outro decreto 10.282, que regulamenta aquela lei, só serve para regulamentar a lei 13.979, que a gente disse agora há pouco, mostrou agora há pouco e disse que ela serve para criar uma estrutura governamental específica para a análise, estudos e tomada de decisões para enfrentamento do Covid-19. E a educação pública municipal? Aulas suspensas, até onde eu sei, em todo o território nacional. Quais ações planejadas pela Secretaria Municipal de Educação? Como é que a gente faz com essas ações? Como é que a gente faz com o transporte? Como é que a gente faz com a alimentação escolar? Continuam, até onde eu sei, em execução dentro daquilo que é possível, né? Sendo replanejadas também. O transporte escolar é um exemplo bastante presente, né? Um dos maiores. O transporte escolar não terminou a execução dele, ele está temporariamente inoperante por uma questão de ordem superior. E a melhoria da educação brasileira, da educação pública brasileira, continua em processo de evolução e agora, ainda mais, agora com um cuidado ainda maior, agora com uma necessidade de olhar de tecnicidade ainda maior, tá? E os contratos administrativos que estão em execução continuam em execução, isso nada mudou, tá? Então, assim, depois do impacto da notícia da doença, porque realmente é extremamente impactante para todos nós, de que forma que nós vamos executar, o que, que nós precisamos adquirir, que medidas nós precisamos tomar para que isso continue em evolução, né? Para que isso continue em execução, para que a educação brasileira, a educação pública brasileira não pare em momento algum. Tá? E eu vi algumas discussões a respeito de vamos preparar um material impresso, um e-mail físico para disponibilizar para os alunos, alguma plataforma para tentar. Vejam, nós temos que levar em consideração mais do que nunca o tempo, até porque essa questão da Covid-19 mudou toda a temporalidade que nós, toda a nossa programação temporal. É o planejamento que a gente tinha, né? Então, quer dizer, principalmente o tempo nesse momento é essencial, aliado às diretrizes, na verdade, que nós estamos criando, as ações, aos projetos, aos programas que nós temos que desenvolver e muitas das vezes criar algum projeto novo, desenvolver uma ferramenta nova. Mas e o tempo para isso? O tempo continua passando, o dia continua tendo 24 horas, a semana, 7 dias, né? Jean, sim. Eu queria aproveitar esse momento. Tem muita gente perguntando, muitas dúvidas com relação aos fornecedores que não estão executando serviços. Então, o que fazer, né? O Danilo Zanuto, de Jacareí, ele diz assim: bom dia, fornecedores de merenda e limpeza da escola que não estão executando serviços, como iremos pagá-los? Já que não estão fornecendo esses serviços, é legal efetuar o pagamento? Ou teremos apontamento do TCE? É assim, o que ele executou, nós temos que pagar. O que não executou, não há pagamento, não há forma de pagar. Toda a legislação brasileira, com relação, desde a lei 4.320, que é lá de 1964, ela já diz o seguinte: primeiro executa alguém, um servidor público, atesta que aquele produto ou serviço foi adquirido ou prestado de acordo com o termo de referência, de acordo com o que foi efetivamente contratado, e depois disso cumpra-se os prazos contratuais, tantos dias depois da análise da secretaria, da emissão da nota fiscal e assim por diante. Isso continua, isso não mudou, tá? É que a questão que ele coloca é que se não houver pagamento, eles irão quebrar. E a questão, Jean, que se aplica aqui, que o Danilo está levantando em Jacareí, todo mundo levanta,
a gente sempre tem que partir do princípio que é um problema muito grande, inclusive no grupo, no WhatsApp, agora todo mundo está falando disso também. É um problema grande, é. Entretanto, lá atrás, quando da organização do processo licitatório e no momento em que o contrato foi assinado, se estiver previsto que o pagamento é pelo serviço executado, o Jean acabou de dizer, não há como pagar se não há execução de serviço. É, exatamente. Isso é uma questão técnica, e até um pouquinho mais adiante a gente vai abordar o que a legislação, a Lei 8666, diz a esse respeito, inclusive. Tudo bem? Vamos lá, vamos lá. É como eu disse, né? Cada contrato é um contrato. O que fazer? Não sei. Precisamos analisar cada contrato. Em cada município tem um contrato firmado de forma diferente. O transporte é firmado, tem um formato num determinado município, tem outro formato no outro município, tem uma zona rural, tem uma zona urbana, tem uma extensão, o próprio município tem uma extensão. Então, quer dizer, cada um é cada um. Segurança, monitoramento, obras, internet, telefonia, água e luz, né? Serviço de limpeza, que em muitos lugares são serviços terceirizados. Como que isso continua? O que a legislação diz a esse respeito? A legislação que trata de contratos, né, está no capítulo 3 da Lei 8666, de 93, e as alterações que foram tendo mais adiante, né? Então, diz lá, ó, disposições preliminares, a possibilidade de alteração dos contratos no artigo 65, que a gente vai tratar bastante daqui a pouco, da execução contratual, da inexecução e da rescisão, da possibilidade de rescisão de contratos também, tá? Mas vamos lá. Contrato, ele deve ser celebrado de acordo com o disposto no artigo 54 da Lei 8666, dos artigos próximos do artigo 54 da Lei 8666, que diz como deve ser a garantia contratual, se foi exigido caução, se um depósito de caução, um título, coisa parecida, como deve ser a execução, qual a possibilidade de reajuste, se há supressão, existe possibilidade de supressão ou aumento do valor em execução no caso de inexecução do contrato, quais as tomadas a serem, as medidas a serem tomadas, né? As sanções administrativas, melhor dizendo, né? E a gente presta atenção que em cada município pode ter alguma legislação muito específica, algum decreto específico que regulamente pregão, que é possível também acontecer nos municípios, né? Mas existem possibilidades legais de alterações contratuais, de possibilidades daquilo que existe hoje? Sim, existe a possibilidade de acréscimo ou supressão de até 25% de forma unilateral. O governo pode aumentar ou pode diminuir em até 25% do contrato, da execução contratual, daquilo que foi inicialmente contratado, licitado e contratado. A recomposição das perdas inflacionárias após 12 meses, e aí tem uma discussão, porque o governo ele diz que são 12 meses depois da assinatura do contrato, do início da execução contratual, melhor dizendo, mas a legislação toda diz que é depois da data da proposta, da apresentação da proposta, na realidade, mas a recomposição das perdas inflacionárias após 12 meses. Reequilíbrio econômico-financeiro quando alguma parte, eventual parte dos insumos, por exemplo, sofreram alterações de preço para mais ou para menos, e a prorrogação temporal da execução contratual até o limite de 60 meses a partir do seu início. Então, são as possibilidades que a lei nos abrange até hoje. Regra. Então, é assim, voltando à questão do Jacareí, né? Se o fornecedor parar de pagar, de fornecer a merenda, ou de receber, na verdade, ele vai quebrar. Isso é uma realidade que acontece muito mais fortemente nos últimos anos, em função da própria crise econômica que a gente já vinha passando.
Os fornecedores, na realidade, eles estão fazendo o movimento, eles estão recebendo agora para comprar, para poder comprar insumo, para poder continuar operando na atividade que ele está fazendo. Isso é uma realidade. Agora, governo, prefeitura, Secretaria Municipal de Educação, ó, eu tenho um fornecedor que me forneceu, sei lá, contratei 1.000 unidades de alguma coisa, 1.000 unidades de merenda, de alimentação escolar, qualquer tipo que seja. Ele me forneceu 300 e ele já estava contando no fluxo de caixa dele, inclusive para pagamento de pessoal. Nós temos o pagamento de pessoal agora, para acontecer referente ao mês de março, no começo de abril, ele vai ter que pagar março já. Mas ele me forneceu 300 e a gente está pagando, o município está pagando certinho, 100, depois 200, chegou no 300, e aí, por conta do Covid-19, parou. O município parou de requisitar merenda escolar, alimentação escolar. O que, que eu posso fazer? Já paguei as três parcelas, no caso, né, que eu citei agora aí. O que eu posso fazer? Eu posso conversar com o fornecedor, falar assim: olha, fornecedor, o que está acontecendo é isso, e legalmente eu não posso te adiantar. Inexiste, não existe, é impossível a possibilidade de adiantamento para fornecedor. Não posso adiantar o pagamento sem antes ele ter fornecido. Toda a legislação impede. Tem uns textos legais aqui adiante que a gente vai detalhar isso. Vou dar só uma continuadinha aqui. Vamos lá. Com relação às possibilidades de alteração contratual, são unilateral e acordo entre as partes. Vamos falar da unilateralidade primeiro. Quando houver modificação no projeto ou das especificações para melhor adequação técnica aos seus objetivos, tá? Mudou o projeto, ia construir de uma forma, vai construir de outra, vamos simplesmente deixar de contratar a construção. Ou quando necessária, modificação do valor, quando necessária, a modificação do valor contratual em decorrência de acréscimo ou diminuição quantitativa de seu objeto, nos limites permitidos pela Lei 8666. Vejam, quando necessária a modificação de valor, não significa que, olha, eu te forneço 1.000 unidades e nós vamos pedir mais 250 unidades, que é o que a lei permite. Significa que, em termos de valor, nós vamos aumentar o valor do contrato também em 25%. Não é isso. Significa que a administração precisa fazer uma análise e o fornecedor precisa demonstrar a sua planilha de custo, até para ver se há necessidade ou não de acréscimo de valor nesse quesito aí também, tá? E no Jean, caso. queria aproveitar, desculpa te cortar, mas para fazer uma pergunta, só complementando a questão e usando como exemplo das empresas de limpeza terceirizadas. O Antônio, ele pergunta assim: a supressão unilateral estaria restrita a 25% do pessoal envolvido? Em caso de solicitação por parte do fornecedor de que os colaboradores não operantes por conta do fechamento das escolas possam ter seu custo fixo coberto para que tenhamos ao fim da quarentena o pessoal de volta imediatamente? Eu acho que eu perdi alguma parte aí no som, o meio dela. Ele está falando assim, Jean, da questão da a possibilidade da supressão estaria restrita aos 25% ou se ela pode ser maior que os 25%. A princípio parece que é essa a ideia dele de, por exemplo, a Prefeitura manter, a Secretaria de Educação manter a atividade da empresa, fazer uma supressão temporária, momentânea, bem maior que 25%, e quando da retomada, possibilitar a retomada com a carga total integral. Tudo uma questão técnica, né? Esses 25% é aumentar, veja bem, aumentar ou diminuir, acrescer ou diminuir o quantitativo do serviço prestado. Veja, sim,
No caso da limpeza, é necessário manter a limpeza e tudo mais na unidade escolar. Nós vamos ver uma outra opção ali adiante, que é o seguinte: o contrato ele tem um prazo específico, com limite de 60 meses, como a gente viu ali agora há pouco. Então, dentro desses 60 meses, o contrato de 1 ano, 2 anos, às vezes, ele pode ser prorrogado, postergado por um determinado período. Dada essa exceção, inclusive, é possível? Sim, é possível fazer dessa forma. Diminuir o quantitativo solicitado, utilizado, executado num determinado período, sim, também é possível, tá? Nós vamos ver bastante isso daí naquela segunda parte que é onde a gente fala que a questão do acordo entre as partes, né? O que a legislação diz da possibilidade de se acordar essa alteração contratual entre as duas partes, tá? E só dizendo aqui, ó, que é assim, eu costumo dizer que o poder público não chama poder público à toa. Olha só, o parágrafo primeiro do artigo 65. O contratado fica obrigado a aceitar nas mesmas condições contratuais os acréscimos ou supressões. Ah, mas eu não tenho previsto isso no seu contrato, no meu contrato. Não precisa, está na lei, né? Se fizerem obras, serviços ou compras, até 25% do valor inicial. E no caso particular de reforma de edifício ou equipamento, até o limite de 50% para os seus acréscimos. Vejam, isso aqui não é necessariamente uma liberalidade, né? Isso aqui demanda do processo administrativo. Do necessário Comprovação. processo administrativo para que isso possa vir a eventualmente ocorrer. Tá ok? Ah, e existe a possibilidade da diminuição, ou melhor, fazer com que a supressão de até 25% possa ser até 50%, até 70% em função do parágrafo 2º. Olha lá, ó. Nenhum acréscimo ou supressão poderá estabelecer os limites estabelecidos no parágrafo anterior, salvo as supressões resultantes de acordo celebrado entre os contratantes. Se o poder público, a prefeitura, resolver diminuir um determinado serviço em até 70%, ou seja, além dos 25% limitados pela lei, é possível por esse inciso segundo aqui do parágrafo segundo do artigo 65. Desde que seja resultante de acordo celebrado entre as partes aí, prefeitura e fornecedor. Tudo bem? Jean, queria aproveitar também para fazer uma perguntinha do André Luiz. Ele pergunta assim: gostaria de um comentário sobre o pagamento de professores substitutos eventuais, não havendo aulas, como se trata de contrato temporário também, como fazer? Suspender ou cancelar? O contrato ele prevê um tempo, né? Ele tem um tempo, assim como o contrato da prefeitura com uma empresa, ele tem um contrato temporário. Então ele vige desse momento até esse momento. Pode ser de 1 ano, de 6 meses, de 2 anos, né? A prefeitura eventualmente não vejo possibilidade de suspender esse contrato e eventual pagamento ao contratado, né? O temporário aí. Existe a possibilidade que a lei permite, o que é possível fazer é terminar esse contrato de trabalho antes do tempo e arcar com as consequências trabalhistas que a previsão, o instituto do contrato temporário prevê, né? Tem algumas questões de multas e tudo mais. Já, eu só queria fazer um destaque em relação a esse ponto, que seria importante que o jurídico de cada prefeitura pudesse conhecer as orientações que os tribunais de contas estão emitindo nesse momento. Alguns tribunais de contas estão recomendando, e aí tem que ver no âmbito de cada estado como está, que os professores substitutos, os contratados, os eventuais, aqueles que não têm vínculo definitivo, aqueles que estão contratados por tempo precário, e que o município fez suspensão de aulas, alguns tribunais estão entendendo que, se pagar agora para que seja compensado depois, para que a pessoa trabalhe depois e não receba, isso seria possível. Contudo, na prática, é preciso analisar
o que isso vai ocasionar, porque a pessoa vai ganhar agora e depois vai trabalhar e vai querer ganhar depois de novo. Então, cuidado, né, Jean? É um cuidado muito grande, as coisas não podem ser acertadas de boca, elas precisam ser firmadas no papel. No poder público, mais do que em qualquer outra área, de qualquer outra área de atividade ou ramo, o que não está escrito não existe, na verdade, né? Então, só trazendo o que o Carlos comentou, de boca não existe, né? Essa questão de precisamos tomar cuidado, né? Alguns tribunais estão sugerindo algumas questões, estão definindo, mas assim, cada município é um município, cada município está num estágio, tem município que faz contratação temporária de professor para 5 meses, só para o primeiro semestre, depois faz um outro processo seletivo para o outro semestre, tem lugar que faz para 1 ano, tem lugar que faz para 2 anos, então muito, muito, muito cuidado com isso. Cada caso, volto a dizer, aquilo que eu disse no começo, cada caso é um caso e a gente precisa analisar cada caso desse daí. As recomendações dos tribunais de contas são extremamente importantes. Ainda assim, são recomendações, não são determinações legais, né? E E a nem gente precisa tomar legislação. cuidado com isso, E também não Tudo bem? pode esquecer, Jean, que não se pode esquecer também é de verificar o que é o teor de cada contrato. No caso de professor, qual foi a previsão do edital no processo de seleção? Você não pode Exato. modificar o objeto agora. Tem que Por favor, continue, Jean. analisar cada questão. O que está contratado, pactuado, é o que a gente precisa analisar efetivamente, tá? Não existe uma situação de exceção no Brasil. Vejam, cuidado. Vamos salientar isso. Não existe uma questão de exceção no Brasil onde, olha, a gente vai mudar os contratos. Isso não existe. Não foi decretado isso. Nós não estamos em situação de guerra, estado de sítio, não é essa questão. Muito, muito cuidado com isso, tá? Quando a gente fala de pandemia, quando a gente fala de calamidade, a gente tende a achar essa questão, imaginar que estamos numa situação de exceção, e não é isso que está acontecendo. Muito, muito cuidado. As leis continuam valendo, continuam todas elas valendo, leis, decretos e tudo mais, tudo bem? Vamos lá, a possibilidade de acordo entre as partes. Quando conveniente, perdão, a substituição da garantia de execução. Quando é possível, e daí entre acordo entre as partes, aquilo que era um depósito bancário, aquilo que era uma caução, aquilo que era um título público, caução em dinheiro ou títulos em dívida pública, seguro, garantia ou fiança bancária, pode ser substituído por qualquer um deles ali. Mas isso acaba não envolvendo, não é o nosso caso aqui. Quando necessária a modificação do regime de execução de obra, bem como fornecimento do serviço, tal, quais são os regimes de execução? Eu não creio que isso se, não, não, não creio que seja o caso de nenhum de vocês. Artigo 10, inciso 2º. Empreitada por preço global, empreitada por preço unitário, empreitada integral. Se for o caso, é possível modificar desde que seja acordado entre as partes. E agora a gente começa a entrar nas questões que mais envolvem a gente. Quando necessária a modificação da forma de pagamento por imposição de circunstâncias supervenientes. Olha só, prestem atenção. Quando nesse, porque a lei, o inciso, a linha C do inciso 2º do artigo 65 diz: quando necessária a modificação da forma de pagamento por imposição de circunstâncias supervenientes, poxa, é o caso, né? Mantido o valor inicial atualizado, vedada a antecipação do pagamento com relação ao cronograma financeiro fixado, sem a correspondente contraprestação de fornecimento de bens ou execução de obra ou serviço. Então, é assim, não há dúvida, está muito textual a impossibilidade de adiantamento a fornecedor. Adiantamento no sentido de, primeiro eu adianto o dinheiro, o pagamento, e depois ele me traz o produto ou o serviço. É impossível a gente fazer esse tipo de situação. É impossível. A lei, essa linha C, ela proíbe, ela veda de uma vez por todas. Lembrando, não estamos no estado de exceção.
A legislação, as instituições continuam funcionando, ok? E a linha D, para restabelecer a relação que as partes pactuaram inicialmente entre os encargos do contratado e a retribuição da administração para a justa remuneração da obra, do serviço ou fornecimento, objetivando a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro inicial no contrato. Na hipótese de sobrevirem fatos imprevisíveis ou previsíveis, porém de consequências incalculáveis, retardadores ou impeditivos da execução do ajustado. Prestem atenção no retardadores, que a gente vai voltar a falar. Ou ainda em caso de força maior, caso fortuito, fato do príncipe, configurando a área econômica extraordinária e extracontratual. Vejam, na hipótese de sobrevirem fatos imprevisíveis ou previsíveis, porém de consequências incalculáveis, retardadores. Vocês querem ver? O contrato de alimentação escolar, de transporte escolar, de uma forma ou de outra, eles não estão sendo executados, mas eles estão em execução. Eles não estão sendo entregues os produtos contratados, mas ele continua, o contrato continua em validade e em execução. Então, voltando, é possível a gente postergar a validade, a vigência do contrato? Sim, é possível. E as perdas que a empresa lá de Jacareí, que comentou agora há pouco aí, perguntou agora há pouco, vai ter em função da execução desse contrato? É possível repor essas perdas pela manutenção do contrato? Veja, estamos pensando na questão de manter o contrato em vigência, mesmo sem estar executando, sem estar fornecendo, mas nós já sabemos que ele vai ter perdas. Sim, é possível por essa linha D. Olha lá, ó. Então, é possível restabelecer a relação entre as partes, na hipótese de sobrevirem fatos imprevisíveis ou previsíveis, porém de consequências incalculáveis ou retardadores. Está sendo retardada a entrega. Lembre de uma obra que a gente imaginou que no meio do ano não chove, mas no meio do ano começou a chover. Então você retardou a entrega da obra. É possível compensar essas perdas? Sim, mas não antecipar o pagamento. Ok? Tudo bem? Jean, queria aproveitar para pedir para o pessoal responder a pergunta que a gente tinha feito no início da nossa conversa. Enfim, já tem mais de 70 respostas, mas a gente tem mais de 200 participantes. Então, eu peço para quem ainda não respondeu, responder quais são os principais desafios da Secretaria de Educação na aquisição de serviços e produtos, adequação de contratos. É uma múltipla escolha bem rápida para vocês responderem. E assim que o Jean terminar a fala dele, a gente vai discutir sobre essas respostas. Então, por favor, quem ainda não respondeu, responda. E a gente já vai conversar sobre isso. Jean, pode seguir. Jean, uma questão importante que a gente precisa destacar, estas previsões que o Jean está trazendo neste momento, são previsões que constam da legislação. Elas integram a Lei 866 de 93. E aí, nesse sentido, muitas vezes há uma preocupação, e alguns secretários já mandaram aqui no grupo, mas não está escrito isso no meu contrato. Então, o Jean vai repetir agora, por gentileza, Jean, que esta previsão é uma previsão da lei e que independe a previsão contratual. Por favor, Jean. Vejam, pode até não ser uma previsão expressa no seu contrato, mas é uma determinação legal. Então, por mais que, se o contrato estivesse dispondo algo contrário a isso, o contrato, sinto muito, aquilo não teria validade no contrato, né? E a lei, ela não sugere, ela determina. Então, isso é o que tem que acontecer. Se não estiver previsto isso no seu contrato, a lei está aqui justamente para dizer como é que vai ser. Não há a menor dúvida com relação a isso, tá? Jean, frisa novamente, aqui, ó, já você falou e já choveu pergunta. E fiquem à vontade, muita gente mandando aqui no meu WhatsApp, mas seria muito importante, Carol, que pudesse aqui no nosso chat colocar as perguntas aqui. Eu estou atento e estou acompanhando, mas é legal porque isso vai servir para contribuir com todos também.
Repete, Jean, por gentileza, a previsão da linha D, da questão da possibilidade de reestabelecer, mas não antecipar o pagamento. Por favor, isso. Jean, frisa isso. Bastante isso, por gentileza. Então, vamos lá. Então, visando a própria lei, diz o seguinte, olha, nós temos que a qualquer momento restabelecer a relação contratual, econômico e financeira, que existe a variação econômica financeira, a evolução econômica financeira. Então, a própria lei diz o seguinte, olha, com relação a essa evolução econômica financeira, a lei diz que nós podemos restabelecer essa relação a qualquer momento, através da mantendo o equilíbrio econômico financeiro do início do contrato inicialmente pactuado, né? Uma parcela do produto que você tem que entregar, que o fornecedor tem que entregar, ele sofreu uma alteração em função da alta ou baixa do dólar. Alta ou baixa, isso aqui não significa que é só para aumentar. Você também pode determinar para o seu fornecedor, olha, eu vi que um determinado insumo diminuiu o custo, eu quero que você me mostre a sua planilha de custos novamente. Até, veja, para aumentar ou diminuir o valor do contrato. Mas, olha que interessante. Para restabelecer a relação que as partes, o acordo, né, para restabelecer essa relação entre os encargos do contratado e a retribuição da administração para a justa remuneração da obra, serviço ou fornecimento, no caso de produto, objetivando a manutenção desse equilíbrio que eu estou dizendo. Na hipótese de sobrevirem fatos imprevisíveis ou previsíveis, porém de consequências incalculáveis, retardadores ou impeditivos da execução do que foi previamente ajustado, ou ainda em caso de força maior, caso fortuito ou do fato príncipe, no caso. Então, vejam, é possível reprogramar, reordenar o contrato desde que haja, obviamente, uma explicação, uma justificativa, um procedimento administrativo dizendo como foi restabelecida essa relação entre fornecedor e administração pública. Melhor dizendo, entre fornecedor e poder público. Vejam, nós não podemos simplesmente dizer que em função do coronavírus o preço disparou para X, para Y. Isso não é uma justificativa. A justificativa é analisar os custos, a planilha de custos, os custos de mercado de cada insumo, de cada serviço contido naquela planilha que o fornecedor tem que te fornecer, tem que te enviar, para analisar a possibilidade de restabelecer essa relação, de rever esse valor. Novamente, ficando vedada a possibilidade de antecipação do pagamento à execução contratual. Então, executou, paga. Não executou, não paga. Essa que é uma questão, tá bom? Jean, consigo fazer mais uma perguntinha para você? Quantas forem necessárias, manda bala. Vamos lá, então. A gente tem uma pergunta que a Gilmara já estava falando sobre esse assunto, mas ficou ainda uma dúvida sobre a relação de contrato que foi feito com os professores. Ela diz assim, os contratos que foram feitos para 10 meses, com término em dezembro, falando de professores no caso, as aulas irão se estender até janeiro. O mês de janeiro fica como? Veja, nos contratos de trabalho temporários, via de regra, se foram feitos por 10 meses, eles podem ser prorrogados por um determinado período. Precisamos analisar qual o conteúdo de cada contrato, se o contrato permite ou não postergar isso daí. Se permitir postergar dentro daquilo que foi inicialmente contratado, entre as partes não vemos problema. E o edital do processo seletivo certamente já tratou de alguma coisa, dificilmente. Com certeza, certo, muito, né? Bem lembrado, muito bem lembrado, é isso aí. O edital, ele desde que ele não contradiga uma legislação que é superior, ele tem quase uma validade de lei. Ele é a prévia do contrato ali. Todos participaram daquele certame,
É de acordo com aquelas regras ali, tá? Então, precisamos analisar, porque via de regra, os editais prevêem essa possibilidade de postergação, de ampliação do tempo antes previamente contratado, tá? Tá certo. Ela ainda pergunta, mas no caso dos meses que as aulas estão suspensas, o que fazer? É uma relação jurídica de vínculo empregatício, onde não se extingue o direito, o dever, perdão, do empregador ou do contratante, no caso, o poder público, manter o seu pagamento. E, lembrando, foi contratado uma jornada de 20 horas semanais, de 40 horas semanais, não significa que aquele contratado ele esteja de folga de férias. Ele ainda continua com vínculo empregatício à disposição do seu empregador dentro da jornada. Por isso que o empregador vai retribuir financeiramente, monetariamente, pecuniariamente, aquele valor contratado e definido no edital e depois no contrato. E aí, Jean, eu volto lá atrás, no nosso primeiro encontro do dia 19, o que também dissemos na terça-feira de semana passada, da importância dessa definição lá no início de tudo sobre o formato em que as aulas estão interrompidas neste momento. Nós frisamos tanto isso lá atrás, no começo das nossas videoconferências diárias aqui, porque se a interrupção das aulas se dá por meio de uma suspensão, nada impede que, neste momento, os professores concursados e os contratados estejam, por exemplo, desenvolvendo atividades para oferta de educação à distância. Outra questão, participando em momentos de formação continuada à distância. Outra possibilidade, desenvolvendo e planejando ações para a prática pedagógica, para a reorganização da prática pedagógica quando do retorno das aulas. Daí a importância de que as decisões agora elas têm que ser tomadas com base lá atrás, no ponto de origem de tudo. Lá em Gênesis, a gente está no Novo Testamento aqui, mas lá atrás, como que tudo aconteceu? Ah, eu fiz antecipação de férias, 30 dias de férias. Se é férias, é férias. Isso. Ah, não, eu fiz duas semanas porque antecipei recesso escolar. Tá, duas semanas é isso e a partir dali vou organizar de outra forma. Ah, não, nós fizemos suspensão das aulas, mas nós vamos manter todos os professores trabalhando à distância para fazer tal coisa, tal coisa, tal coisa, tal coisa. Vai extrapolar o prazo do contrato? Vai, aí você pode fazer um aditivo no contrato sem nenhum problema. Por isso que é a recomendação do PVE. Sentem com o jurídico da prefeitura, não decidam nada sozinhos, é preciso ouvir Secretaria de Administração, RH da prefeitura, para ver o formato desses contratos, já, para que isso não se traduza daqui a pouco num grande problema para o secretário, para a secretária de Educação e para a sua equipe. Então, volta lá atrás e toma com base o ato que decretou a interrupção das aulas no seu município. Por favor, Jean, continua lá. Carlos, será que eu posso pedir para vocês, para a gente soltar o resultado das nossas perguntas? Vamos lá. Porque a gente, depois do resultado, ainda tem que fazer uma outra pergunta para o pessoal. Então, eu queria pedir para a Ana Clara soltar o resultado, para a gente entender. Olha, quais são os principais desafios da Secretaria na aquisição de serviços e produtos e adequação de contratos? A gente teve 26% respondendo que a compreensão da Lei de Responsabilidade Fiscal, 39% atender às exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal, 41%, aí que é o maior número, ter equipe jurídica que consiga atender todas as demandas de consultas e de requisições. Acho que essa é a mais latente, né? Depois, 39% também demora no processo, 20% preparo técnico dos fornecedores e 15% existência de infraestrutura adequada. Vocês querem falar um pouquinho, Jean e Carlos, sobre esse resultado? Sim, eu acho que é importante, até antes do Jean continuar, Jean, observa, se você puder observar, Jean, que aqui nós temos um problema tanto de compreensão pessoal da previsão da lei, e aí a fala do Jean hoje veio ao encontro, acho que é bastante interessante, e as pessoas que estão perguntando esse material que o Jean preparou maravilhosamente, ele vai subir, todos vão receber esse material junto com a gravação, e sugerimos que assistam novamente a gravação, né, Carol? Mas também, Jean, olha que coisa interessante, né?
a questão da estrutura na prefeitura para dar resposta e o atendimento às exigências da lei de responsabilidade fiscal, elas são questões que se complementam. E aí a necessidade, por favor, gente, de não tomarem já providências sozinhos, sem o amparo do jurídico, da prefeitura e das secretarias responsáveis pelos contratos, né? É. E a gente atua nas prefeituras, né? A gente não está só numa sala, só num lugar. A gente acaba observando tendo a sensibilidade de observar essa necessidade que é, num caso como esse, poxa, eu fiz um questionamento, às vezes, para o jurídico. É o que eu acabei de explicar, né? A gente precisa justificar, explicar a motivação da gente propor a alteração de um contrato, né? E como que é isso? Quem ajuda a gente? Normalmente, o jurídico acaba colaborando com a gente. E o jurídico normalmente já tem muitos processos para trabalhar. E num momento como esse, ainda mais. Então, todas as áreas da administração municipal, a saúde mais fortemente, mas todas as áreas estão sobrecarregadas. O jurídico está muito sobrecarregado em função de atendimento às demandas jurídicas da saúde, né? E atender às exigências da lei de responsabilidade fiscal tem muito a ver com o jurídico de uma forma geral, a gente entender a norma jurídica, né? Até onde que ela possibilita, ou pode falar da lei de responsabilidade fiscal, mas pode dizer também da lei 8666, que é a lei de licitações e contratos que a gente está usando como base para essa intervenção aqui. E aí acaba, na minha opinião aqui, acaba criando essa demora no processo. Essas três questões aí, elas estão interligadas porque elas dependem uma das outras. Demora no processo em função do excesso que nós estamos tendo agora, principalmente o jurídico, para apoiar tecnicamente a educação com situações factíveis, possíveis, que não vão trazer problema, não só para o prefeito, para o jurídico, mas também para o gestor da educação. Tá ok? Tudo bem? Muito bem. Tudo bem. Então, só para terminar essa telinha, com relação ao fato do príncipe, isso é uma questão, uma determinação, seria juridicamente uma determinação imprevisível, que não tem relação diretamente com o contrato, mas que acaba, tem uma repercussão, um caráter geral, mas que acaba impactando o contrato. Isso que é fato do príncipe, tá? Vamos lá. A legislação básica, a lei 8666, a lei do pré-. Só um instantinho. Carol, nós temos mais uma pergunta. A gente vai soltar já daqui a pouco, porque o Jean tem mais dois materiais, nós soltamos já daqui a pouco. Sim, Carlos, a gente tem mais uma pergunta. Na verdade, o que a gente quer saber? A gente quer saber quais são as principais questões que envolvem as dificuldades da Secretaria de Educação para que a gente possa falar os próximos temas, pensar na grade, chamar os especialistas. Então, o que a gente quer saber? A gente quer saber quais são os interesses de vocês, secretários, equipe técnica, gestores escolares, para que a gente possa montar essa grade de especialistas para a próxima semana. Então, a pergunta que a gente está querendo colocar aqui para vocês, se a Ana Clara puder soltar aí para a gente tem toda uma equipe que está trabalhando com a gente aqui, então a Ana Clara está nos ajudando nessa parte técnica. Ela vai fazer... vai colocar aí na telinha de vocês as perguntas para que vocês possam responder quais são os temas que vocês têm mais interesse para as próximas videoconferências. Vamos lá, Jean. Vamos lá. Então, tudo o que a gente comentou aqui, além da Constituição Federal, né, a Lei 8666 veio para traduzir, para detalhar, definir o que o artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal determina com relação às compras governamentais. Depois veio a Lei 10.520, que tratou do pregão, a Lei Complementar 123, que trata do Estatuto de Micro e Pequenas Empresas, né? Algumas licitações são direcionadas exclusivamente às micro e pequenas empresas.
e, eventualmente, em alguns lugares, alguns municípios, leis e eventuais decretos que, porventura, venham a existir, foram editados e aprovados aí no caso, tá bom? Mas Hoje, veja, não, só voltando. aqui tem uma pergunta aqui que é muito interessante, a gente já falou bastante dela na semana passada, mas ela entra agora, ela tem que ser agora a pergunta da Samantha de Itapetininga, que é muito interessante, ela fala assim: o município pode fazer compra de cursos online neste momento para professores e monitores sem precisar fazer licitação, até para justificar o home office? Tá. Eu posso responder daqui a pouco? Pode, Posso? Então pode, pode. tá. Daqui dois slides. Eu prometo que vou ser breve. Já, Samantha, por favor. Então vamos lá. Quando a gente falou de nós temos que prestar atenção na temporalidade, veja, eu preciso contratar isso, mas isso normalmente uma tomada de preços leva, sei lá, 60 dias no meu município. Um pregão leva um mês. A gente não sabe o futuro, a gente ainda não tem uma noção de como vai ser o futuro, mas veja, quanto tempo isso vai demorar, né? Mas veja, nós temos que tomar decisões imediatas, decisões agora, né? Nós temos que, de alguma forma, atender às demandas. As possibilidades pedagógicas já estão sendo discutidas aí, mas vamos lá. Veja, dentro de um procedimento licitatório, na verdade, ele não começa com a identificação do que vai ser comprado. Começa lá da demanda, o que existe de necessidade, o que está sendo demandado pela sociedade, pela área de educação. E aí ele vai passando pela percepção, análise, especificação, detalhamento daquilo que deve ser eventualmente adquirido, busca de possibilidades de mercado, existe isso no mercado. Fazemos uma cotação prévia, definimos como vai ser a modalidade, elaborou o edital, publicou o edital, habilitação, proposta, aquela confusão toda no processo licitatório que a gente consegue, conhece, homologação, adjudicação, contratação, empenho, liquidação, pagamento, que é a execução efetiva, né? Mas veja, a educação, ela está em que momento disso daqui tudo? A educação está em todos os momentos. E o setor de compras, que é diferente do setor de licitações, que não é um setor de licitações, é uma comissão de licitações. O setor de compras vai aparecer na especificação, vai ajudar no detalhamento, mas quem sabe detalhar é a área da educação. Ele vai eventualmente colaborar na execução contratual, na assinatura do contrato, e a comissão de licitações, CPL, Comissão Permanente de Licitações, ela vai licitar, é uma parte da compra governamental. Veja, quanto tempo isso leva no seu município? Dá tempo de você licitar? Isso tem a ver com a pergunta da Samantha, de Itapetininga. É complicado em tempos de coronavírus, né? De Covid-19, mas existem algumas possibilidades que a gente tem que tratar com muita, muita, muita cautela, que eu vou apresentar agora, e essa pergunta veio bem a calhar essa pergunta da Samantha. Vejam, existem duas possibilidades que a própria lei criou: dispensa e inexigibilidade de licitação, artigos 24 e 25 da Lei 8666. A dispensa ocorre quando a licitação seria possível, porém, devido a motivos de interesse público, ela não pode ser realizada. Perceberam? E a inexigibilidade, que está detalhada no artigo 25, por sua vez, ocorre quando a licitação não é possível devido à inviabilidade de competição, só tem uma empresa que fornece, ou não existe possibilidade de competição, não existem mais empresas e assim por diante. Mas vejam, eu quero frisar essa questão do interesse público. A dispensa, ela pode e deve ser utilizada. A inexigibilidade, raramente ela é utilizada. Muito, muito, muito cuidado com isso. Todos nós sabemos que o interesse público se sobrepõe ao interesse individual. O interesse coletivo, interesse público da manutenção da governabilidade, manutenção, dos direitos constitucionais,
se sobrepõe ao individual. Poxa, Jean, então quer dizer que eu posso contratar respondendo a Samantha? Significa, então, que eu não preciso necessariamente fazer o procedimento licitatório que demoraria 60 dias, 45 dias, 100 dias. Eu posso fazer por dispensa? Claro, a lei permite. Porém, contudo, todavia, o artigo 25, no seu parágrafo 2º, diz o seguinte, olha lá, vamos acompanhar. Na hipótese deste artigo, em qualquer dos casos de dispensa do artigo 24, se comprovado o superfaturamento, respondem solidariamente pelo dano causado à fazenda pública, ao fornecedor ou o prestador de serviço e o agente público responsável, sem prejuízo de outras sanções legais cabíveis. É possível fazer a dispensa? Sim, é possível fazer a dispensa e nós temos que cumprir a lei. A lei diz que podemos utilizar o Instituto da Dispensa. Porém, muito, muito, muito cuidado. Muito cuidado. Meus amigos, não é pouco casos que a gente vê onde o Tribunal de Contas aponta nas contas anuais algum contrato, alguma execução contratual, uma dispensa feita de forma errada, de forma onde não se justifica, não se explica as reais motivações, onde é impossível perceber uma motivação verdadeira naquilo ali, se faz, eu vou fazer dispensa para o transporte público porque, sei lá, por qualquer motivo, cuidado com isso, eu vou fazer dispensa para merenda escolar, cuidado, você tem que justificar, e tem outra. Isso é uma situação temporal. Fiz nosso município topou fazer uma dispensa por 3 meses e depois eu prorroguei por mais 3 e depois eu prorroguei por mais 3. Sinto muito. A justificativa pode ter sido das melhores, o texto foi ótimo, tudo foi maravilhoso no início. Mas não justifica. Postergando isso daí, sinto muito. Isso não é... Não é exceção, isso não tem motivação. Então, muito, muito cuidado. Vou aproveitar para fazer a pergunta do Tiago, gente. O Tiago Araújo, ele pergunta o seguinte, gostaria de obter informações sobre pagamentos de subvenções sociais a entidades como a APAE e outras. Podemos continuar a realizar o pagamento? Carol, eu preciso lembrar, nós vamos ter uma videoconferência especificamente sobre esse tema com o Dr. Luciano Meves. Não vamos esgotar todo o tema agora, mas é importante que o Jean já possa tratar disso. Contudo, sempre é importante, até respondendo às outras perguntas que estão aqui, tudo tem origem. Onde é a origem de tudo? É o contrato, é o termo de parceria, é o termo de fomento. Tudo tem que ser analisado a partir do que está escrito. Então, cuidado em decisões, copiando outro município, se o que aconteceu no teu município é algo diferente, porque está escrito lá no termo de fomento, no termo de parceria, de maneira diferente. Muito cuidado. Precisa voltar lá atrás e ver, Jean, o que está em cada contrato, com cada fornecedor e tudo mais, contrato de prestação de serviço de professor e termo de parceria e termo de fomento com as instituições. Exatamente. Só lembrando que um termo de parceria, um fomento, o nome que queira dar aí para esse tipo de relacionamento do governo com o evento, com uma entidade do terceiro setor, é um contrato com outro nome, tudo bem? É, teve um edital, é um contrato público. Exatamente, é um contrato, tem outro nome, mas também segue o rito do contrato, segue o contrato. E lembrando que entidades do terceiro setor... Quando eles contratam com o poder público, o professor Luciano vai falar mais adiante, até desculpe se eu estou entrando na seara dele, mas o contrato, veja, uma parte daquela entidade, talvez não aconteça isso via de regra, mas a regra, a legislação diz que a entidade ela não funciona pelo governo, ela tem os serviços dela e o poder público contrata uma parte daquilo, daquele serviço que ela oferece à sociedade. Ela é uma entidade de terceiro setor, ela não é uma
uma extensão do governo. Muito, muito cuidado com isso. Mas eu creio que o professor Luciano vai explicar isso muito melhor do que eu mais adiante aí. Continuando, já vai lá. É isso que eu tinha a passar para vocês. E temos mais algumas perguntas, mais algumas questões temos. Aí? Temos. A gente faz assim. A gente já tem, ainda tem umas duas perguntas. A gente pode fazer essas perguntas e aí na sequência a gente encerra. Hoje a gente precisa terminar um pouquinho antes. A gente tem, né, uma formação que a gente vai fazer para os parceiros técnicos do PVE junto com o Carlos na sequência dessa nossa conversa. Então, a gente tem que encerrar um pouquinho antes, mas amanhã, com certeza, a gente vai ter mais videoconferências, quarta, quinta, sexta, na semana que vem. Então, também, para quem ficou com dúvidas, pode mandar suas perguntas por e-mail para nós e a gente vai respondendo conforme a gente for conseguindo nas videoconferências diárias. E teremos aproveitar... o Jean semana que vem, provavelmente, ou na outra aqui também. Maravilhoso. O Jean já é nosso parceiro, já está com a gente aqui. Bom, e vai continuar nos ajudando. A nossa... Posso fazer a perguntinha aqui? Pode, por favor. Vamos lá. A Rosa Teixeira diz assim: o contrato da merenda escolar aqui do meu município vence agora no dia 29 de abril. O que devo fazer? Posso fazer uma nova licitação? A Rosa de Santa Firmina. Via de regra, Rosa, eu penso que você tenha duas opções, aí, duas possibilidades. Ou fazer uma licitação nova, né? Ou pensar na possibilidade de prorrogar a execução contratual desde que não ultrapasse aqueles 60 meses que a gente citou lá atrás. Então, são essas duas possibilidades. Analisando friamente, não sei como é que tá, como foi contratado, como foi o edital da contratação e posterior contrato assinado, mas a regra geral... são essas duas possibilidades. Evidente que se optar pela prorrogação, a fundamentação tem que ser uma fundamentação extremamente clara, extremamente bem embasada e que guarde estreita relação com a realidade. Legal. E uma última pergunta do Danilo de Jacareí, ele quer saber o seguinte: com relação aos fornecedores que ainda não fizemos nenhuma notificação, ainda é tempo? E como deve ser esta notificação? Ótima pergunta. Desculpa, falhou o áudio. Só tem a questão da notificação, mas eu não entendi. Perdão. Ele quer saber com relação aos fornecedores que ainda não foi feita nenhuma notificação. Se ainda é tempo de fazer essa notificação e como deve ser esta notificação. Tá. Todo tempo... a qualquer momento é tempo de se fazer isso. Se a gente não fez isso no início das últimas duas semanas aí, que a maior parte das aulas, em que a maior parte das aulas foram suspensas, nós temos que fazer isso o mais breve possível, até porque nós corremos o risco do fornecedor continuar executando o contrato assinado, né? Dizendo o seguinte: olha, você me disse que eu tinha que entregar merenda escolar semana passada, e eu entreguei a merenda escolar, eu quero receber aquela merenda, mas não tinha aluno. Mas aí o problema não foi meu. Veja, o poder público é o poder público, mas ele também tem que cumprir as regras do contrato, eles têm que se comunicar entre si, né? Então, esse momento nebuloso que ficou de duas semanas para cá, a qualquer momento, ele, se ainda não foi feito, ele deve ser notificado, mas assim... não é uma mera notificação, vamos simplesmente notificar a empresa. E aqui eu quero abrir um parêntese para uma fala interessante e importantíssima. Não é uma notificação, não é eu mandar pelo correio, mandar um motoboy entregar. Vamos chamá-lo para conversar e repactuar e ver as possibilidades. Fornecedor é parceiro também, né? Da administração pública, da viabilidade das ações da administração pública. Então, veja, cada contrato que nós temos que repactuar, chamar eles, conversar, pode chamar, é uma forma de dizer, mas pode ser por videoconferência, mas converse com cada um, conheça o contrato de cada um para a gente saber o que pode ser feito e propor para o fornecedor e esperar a argumentação do fornecedor. Normalmente, os fornecedores têm ótimas ideias e a gente precisa analisar se são legais também, né? Exatamente. É claro.
Ela só complementando a pergunta dela, ela diz o seguinte: se é possível prorrogar em caso da modalidade ser pregão presencial da Lei 866. É, na verdade é 10.520, ela já colocou 10.520, aí. Já. Mas tá. É possível prorrogar, mas precisamos se esse pregão não foi feito por ata, com ata de registro de preço, que tem uma validade de 12 meses apenas também. E aí não, okay? Tem o que fazer. Aí não tem o que fazer. A lei diz que se você fez um pregão por ata de registro de preço, é dentro daquele período de 12 meses improrrogáveis. E aí, pessoal, que vale muito a pena, Carol, e aí que vale muito a pena, Rosa e todo mundo, volte a analisar o contrato. Não dá para a gente supor, porque senão o Jean comenta num cenário aqui, mas daí no seu município o contrato está estruturado de uma forma diferente. Então, vai no contrato, vai ver o contrato, né, Jean? Isso. Veja, nós estamos passando aqui, não dá para dizer a mesma resposta para todo mundo. Isso é o que, via de regra, genericamente, a lei determina, né? Cada caso é um caso, muito bem lembrado pelo professor Carlos aí. Cada caso é um caso, cada contrato é um contrato. Eu posso ter feito um pregão aqui e o outro município pode ter feito um pregão por ata de registro de preço, que já é muito diferente, por exemplo, a possibilidade de prorrogação e tudo mais, tá? É, Carol, tem aqui o Luiz Henrique, lá de Juiz de Fora. Justamente, eu não queria deixar ele sem essa resposta. Luiz, aí depois dessa pergunta a gente pode encerrar, gente? Sim, sim. Tudo bem. Luiz Henrique, tá bom, veja só, semana passada, numa das videoconferências, nós trabalhamos especificamente sobre alimentação escolar, e aí a gente pode até retomar ao longo desta semana novamente aqui, mas eu sugiro que você pudesse buscar as videoconferências da semana passada, mas é importante lembrar que não se deve deixar estragar nenhum produto. Porém, é a partir do ato que interrompeu as aulas, se foi suspensão, antecipação, tal, que vocês vão tomar a decisão. E o que fazer é preciso definir a partir de uma lógica de se estruturar um programa específico para esse momento, que não seja um programa com caráter assistencial, mas seja um programa da alimentação escolar, conforme nós recomendamos. E eu sugiro que você busque a informação nas videoconferências da semana passada. E a última questão, que a Gélia de Guardamol mandou uma mensagem aqui, Gélia, é assim: é possível que os professores que estão contratados possam, neste momento de suspensão de aulas, participar de formação continuada e de outras ações e depois, lá na frente, prorrogar o contrato deles? É possível, como o Jean falou, desde que o contrato seja repactuado contrato a contrato, especificando o porquê dessa decisão, fundamentando, definindo o que ele vai fazer nesses dias e, sobretudo, havendo comprovação de que ele realmente desenvolveu e trabalhou, porque senão não tem como pagar, né, Jean? Isso mesmo. É exatamente isso daí. Muito bem. Gente, queria agradecer a todas, a todos, por participarem dessa nossa videoconferência de hoje. Queria dizer a vocês que eu tenho dois cachorros e que eles não estão passeando como deveriam passear. E aí eles ficam latindo aqui. Você não combinou aqui com eles, hein? Não combinei com eles, então desculpem aí pelos ruídos, pelos barulhos. Por sorte, meu filho ainda não adentrou também o meu escritório aqui. Então, enfim, queria pedir desculpas, dizer que em tempos de coronavírus o home office acabou virando, né, a nossa condição de trabalho, então a gente precisa adequar aí com as nossas possibilidades. Então, queria agradecer mais uma vez. Jean, muitíssimo obrigado pela sua colaboração. Carlos, obrigada mais uma vez pela disponibilidade, pelo trabalho, pelo apoio que você tem dado a todos nós, a todos os municípios participantes do PVE e também os demais que vêm participando com a gente nas videoconferências. E queria chamar vocês para a videoconferência de amanhã. A gente vai ter a Cláudia Coxim, falando sobre o papel de liderança do secretário num momento de crise como esse, e também vai abordar algumas perspectivas de trabalho remoto, né, o trabalho à distância. É muito importante essa questão do secretário de educação ser um gestor e ter esse papel de acolhimento, esse papel pioneiro, esse papel de apoio, né, a toda a Secretaria de Educação e a todas as pessoas do município. Então, ela traz um pouco dessa perspectiva do secretário amanhã. Mas a gente estende também o convite a todos que quiserem participar, que a gente também vai falar de educação à distância.
Então, mais uma vez, obrigada. Carlos, Jean, vocês querem dar uma última palavrinha? Eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer a parceria do Instituto com a educação e dizer que nós estamos sempre à disposição para ajudar a educação pública brasileira naquilo que a gente puder incondicionalmente. Eu agradeço a oportunidade, continuaremos sempre à disposição. Legal, estamos de plantão no grupo do PVE, ao longo do dia podem mandar as dúvidas que tiverem. Este material que o Jean apresentou, assim como a gravação de hoje, todos receberão ainda hoje, como vão receber, né, Carol, o link para a videoconferência de amanhã. E amanhã estaremos aqui neste mesmo bate-horário à espera de todos. Um abraço, gente. Com certeza, gente. Um abraço, muito obrigada e até amanhã.